Salve, rapaz! E aí, galera? Beleza? Como é que vocês estão? Tô meio sumido, né? Do canal. Aos poucos aí a gente vai voltando. Galera, eu vou fazer hoje aqui uma fogueirinha. Tá bastante frio aqui. São 5 horas da tarde. Conforme vai escurecendo, vai ficando mais frio. E eu vou fazer uma fogueirinha só pra ficar de boa mesmo. Lembrando, eu não arranco uma folha que sequer de uma árvore. Então, lógico que eu vou aproveitar aqui. Eu sei que tem aquele pau seco ali, então vou aproveitar e vou usar isso. Aí mais tarde acende a fogueirinha, fico ali em volta da fogueirinha com minha mãe, conversando e olhando o céu. Tomara que tá bem bonito ali, ó. Tomara que hoje o céu esteja estrelado. Isso aí, rapaz. Vou botar aqui. Já tem aqui um lugarzinho, ó, que eu fiz esses dias. Não tem mistério. Galera, o machado tá afiado, viu? Já desse aí eu só apoiei assim no chão, ó. Meu pé tava embaixo, cortou meu dedo. Aqui não é fogueira de Nutella não, viu, galera? É de índio. Aí, ó, galera, assim vai dando formato, ó.
fogueira de índio, viu? Fogueira de índio, de outras vidas aí. Vou ter que pegar mais. Tá pouco ali. Vou pegar mais um pouquinho e aí já foi. Tem essa aqui também. Tem essa. Acho que eu vou até pegar uma dessa aqui mesmo, né? Isso aí, rapaz. Esse sapo aí tem tempo que tá aqui, viu? Várias lembranças. É isso aí, galera. Tá pronta. Aí, ó. Fogueira de índio. Isso aí. Tamo junto. Até a próxima. É nóis. Fiquem com Deus. É isso aí, galera. Encerrar aí com esse visual aí, ó. Valeu.